E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Vital e estou com mais vídeos só por diversão e desta vez estou com Don't Starve de novo. É, vamos lá, vou continuar aqui. Ó, meu acampamento gigante, velho. Gigantesco. Vamos continuar o que eu tava fazendo. Vamos. Aqui, vamos coletar umas berries. Deixa eu ver. Vamos pegar os esterco deles, né? Esterco é muito importante. Ah, logo, maldito. Pegar mais um aqui. Deixa eu ver, eu tenho três. Preciso de mais um, pelo menos. Vamos ver o que falta mais pra fazer. Falta 5, nossa, tô ruim de conta, velho. Vamos pegar uns 5zinho, né? Tipo. Ah, nossa, eu botei fogo aqui na floresta, velho. Eu vou pegar os materiais aqui e vou explicar o que aqueles materiais fazem. Que são coisas muito boas aqui no jogo. Ah, deixa eu ver se tem armadilha. Tem armadilha lá embaixo. A sementinha, a semente é bom. Esse carinha aqui bugou, meu. Ele tá aqui, ele não some. Eu odeio esse cara. Que estranho, né? O cara bugou. Nossa, dá pra fazer esse. Que é um cantinho de plantação, né? Vou pegar esse coelho aqui, dar o coelho. Deixa eu ver, tem mais um coelho aqui, ó. Agora vamos lá para nossa base. Correndo lá, cadê? É o Tab que é o mapa. Nossa, fica lá em cima, velho. No caminho já coletando isso aqui que é muito bom. Você pegar todos que você vê desse mata. Não, como vocês podem ver, eu tô no dia 18, velho. Nossa, durei pra caramba. Quer dizer, entre aspas, que meu primo ele tá dia mais de dia 100, esse negócio viciado do caramba. Tá bom, vamos explicar agora. Esse daqui serve pra você fazer sua plantação. Ou seja, vou colocar aqui ó e demonstrar pra vocês. Sabe aquela semente que vocês pegam assim, do passarinho? Você pensa que não deve servir pra nada? Você está errado, ela serve pra você plantar. Que dessa semente pode crescer uma planta. É uma. Alguma coisa aleatória. Não é definido que sempre. Aqui, ó. Que nem aqui, tá nascendo um milho. Ali em cima tá nascendo uma fruta que eu não lembro o nome. Putz, sem espaço no inventário. Vamos guardar aqui. Posso guardar aqui, meu. Putz, esqueci de colocar as armadilhas. Mas tudo bem. Vou plantar aqui de novo. Vou plantar aqui de novo. E com essas coisas que você colher, você pode fazer uma comida diferente aqui nesse pote. Tipo, você pode colocar uma cenoura e três sementes. E vai criar uma comida. Mas dependendo muito da comida, elas não são muito boas não. Uma serve mais para recuperar sua vida, né? Tipo, não é tão importante. E depois de um tempo no jogo, vai aparecendo monstros diferentes. Tipo, aparecem uns cachorros chatos pra caramba, velho. Uns cachorros muito chato. Ah, como vocês podem ter visto ali em cima, tem um boneco. Que. É, acho que é só esse personagem que pode fazer, que serve para quando você morrer, você ressuscitar no jogo aqui neste local. Ou seja, você vai perder seus itens, né? Mas você pode ir lá correndo e pegar de volta. Dá, semente. Ah, comeu, maldita semente minha. E é isso aí. Tem corda que serve para fazer a sua lança. Aqui é esse negócio aqui que é o seu pote.
Tem como fazer uma plantaçãozinha maior, que cresce mais rápido as coisas. Cadê essa daqui? Mas precisa de 200 negócios de pesquisa. E essa outra máquina de alquimia. O resto vocês já sabem. Aqui, ó. Foi esse boneco aqui que eu fiz. Ué, como assim? Tem que pesquisar de novo? É, deve ter bugado o jogo. Porque eu não preciso pesquisar merda nenhuma, não. Vamos matar os coelhos aqui. Fazer que eu sou do mal, mato coelho. Cadê outro coelho aqui? Pegar essa carne. Uma senha. Nossa, preciso pegar madeira urgentemente. Fazer essa carne aqui. Comer. E deixa eu ver o que mais. Preparar esses milho. Vou comer um também. Um tá bom. E essas carnes de monstro, que é a que você pode dar pros porcos, que eles vão te seguir. E eles te ajudam a colher madeira, a colher os bagulhos. Eu acho que não sei se o resto também, mas ele te ajuda a derrubar a árvore. Ele fica esmurrando ela, que nem no Minecraft. E eu fiz meu acampamento aqui no negócio dos porcos, que quando chega aqueles cachorro maldito, os porcos te ajudam a matar eles, né? Eles te ajudam muito. Quase morri. Só não morri por causa dos porcos que me salvaram. Tem esse item aqui que eu não sei o que é. Tem a armadura, ó, que fica no local da bolsa, infelizmente, mas ela te ajuda muito. Nossa, ela te protege muito, meu. E deixa eu ver. Esse vídeo vai ser um vídeo curto só para mostrar o básico do jogo mesmo, né? Mais um pouquinho sobre o jogo para vocês. Deixa eu esperar passar o dia aqui. Ei, tia, vai logo, passa logo, tia. Nossa, eu derrubei o negócio de homem daqui. Não deu. Que isso? Acho que é as presas dos cachorros que eu derrotei, que eu falei para vocês que eu derrotei. Aqueles cachorros malditos que vem te esmurrar. E esses porcos, quando você chega perto da casa deles, apagam a luz, não sei pra quê, mas eles são. Tô querendo. São um monte de vaca, não estão te regulando a energia. Eu fiz essas duas tochas aqui no desespero, que eu tava sem luz. Aí fiquei apertando em tudo qualquer canto aqui e eu criei as suas duas tochas. E vamos ver o que mais eu posso mostrar pra vocês. Eu não sei se eu não lembro se eu mostrei isso aqui, mas aqui eu peguei uns fios. Desses fios eu dei para aquele porco grandão. Cadê o porco grandão aqui? Eu dei pra esse porco aqui, que ele me deu 5 ouros em troca. Aqui mais uma fruta aqui, vamos pegar. Plantar. Deixa eu ver se tem mais alguma fruta. Alguma verdura, algum legumes. Não, não tem. Bom, é só isso aí, galera. Se gostaram do vídeo, clique em gostei. Se inscreva no canal caso você tenha gostado do canal, do vídeo. E adicione aos favoritos. E divulgue o canal e suas redes sociais. Ah, esqueci de explicar um negócio. Tem a barba. Pra fazer aquilo ali, se precisa de barba. É, eu não tenho. Que você usa o barbeador pra fazer a barba. Que serve pra você fazer esse boneco. Bom, é só isso. Falou, abraço, fui.